Joaquim, pô! Vai lá, calangão. Boa tarde, internautas. Meu nome é Thiago Elias. Eu venho da vagina da minha mãe, Cláudia, e do saco do meu pai, Roberto. Estou aqui com meu amigo Alcino, que também veio de sacos e vaginas por aí. Como é que pode, mano, né? E o cara que não vai trocar ideia também veio, calango. Você vê, é uma coincidência. Ele pelo também amor de veio. Deus, olha o céu, gente. Sou eu, tô aqui de novo. Cara, meu mano. Eu vim de dentro de uma buceta.